Muito bom dia, minha gente amiga da Rede Bandeirantes de Televisão. Estamos iniciando o nosso roteiro de Minas de hoje. Neste sábado você fique ligado conosco, porque o roteiro de Minas vai mostrar muitas atrações. Vai levar você até um lugar imperdível para quem mora ou vem visitar a capital mineira e procura boas e variadas opções gastronômicas e também opções de lazer. Você vai encontrar tudo isso no distrito de Nova Lima, São Sebastião das Águas Claras, denominado Arraial de Macacos. Portanto, você é nosso convidado a este belo passeio hoje por Macacos em Nova Lima. Minas não tem mar, mas tem bar e cachoeiras. Localizado a apenas 25 quilômetros da capital mineira, entre rios e belas montanhas, o distrito de São Sebastião das Águas Claras, popularmente conhecido como Macacos, é um charmoso vilarejo que a cada curva exibe uma nova e surpreendente paisagem. Portanto, não por acaso atrai casais, esportistas, famílias e grupos de amigos que buscam por diversão ou tranquilidade. Pois é, pode parecer contraditório, mas Macacos é assim, agrada a gregos e troianos, porque preserva um pouco de tudo na medida certa. Independente do objetivo do passeio, cada turista encontra o que procura. Na feira de artesanato, que se inicia na parte da manhã e se estende pelas tardes de sábado, sempre abrigada na rua principal, os turistas podem desfrutar de desde um show de música ao vivo à apreciação de lanches, doces típicos e obras de arte que, em sua maioria, têm como objetivo enaltecer ou proteger as riquezas naturais. A minha primeira intenção, além de, evidente, exercitar a minha criatividade, foi também trabalhar no sentido da sustentabilidade do planeta. Ou seja, o meio ambiente precisa de cuidados. E o que eu tentei fazer ao retirar do meio ambiente, da natureza, essas latinhas de molho, por exemplo, de tomate, ou as garrafinhas descartadas de cerveja, para tornar isso um adorno, né, criativo, interessante, e que ao mesmo tempo a gente não descarte isso no meio ambiente, porque isso vai levar 400 anos para se degradar. O metal, como vocês sabem, é de 400 a 500 anos para se degradar no meio ambiente. Então, é também o meu foco principal no meu trabalho, essa retirada. E também fazer com que os comerciantes locais, a população em geral aqui do Arraial de Macacos, que vem até colaborando comigo, trazendo bastante material nesse sentido para mim, seja as latinhas de sardinha, de atum, as garrafinhas de cerveja, as latas de molho, de tomate, todo mundo está colaborando, entrou nesse espírito meu de sustentabilidade do Arraial, que é um arraial cheio de potencial turístico, como vocês estão vendo aqui, pousadas maravilhosas, restaurantes, cachoeiras, enfim, a gente tem uma biodiversidade maravilhosa aqui também, da Mata Atlântica. Então, nós temos que trabalhar todos nós firmemente numa campanha com esse espírito aí. A poetisa e artesã Fátima Mascarenhas concorda e chegou até a lançar um livro onde incentiva a preservação das matas e cachoeiras da região e manifesta a paixão compartilhada dos que largaram a vida das grandes cidades para viver no Arraial. Eu sempre fui filho do mato e tive que morar na cidade por muito tempo e depois eu resolvi achar o meu lugar e consegui achar Macacos pertinho de Belo Horizonte. E era o meu ideal de vida, morar num lugar calmo, perto de mato, de natureza. E quando eu cheguei aqui, eu fiquei muito inspirada, porque eu tinha tudo isso, né, nas mãos, pertinho. Eu já mexia com artesanato, aí eu parei de trabalhar, eu me aposentei-me para poder curtir mesmo aqui, ficar aqui, fazer, ter mais tempo para criar. Porque a inspiração estava sobrando, só o tempo que faltava. E depois eu pensei o que eu podia fazer com ela para me dar um retorno. Aí eu bordei um livrinho de pano, que está aqui, com alguns versos da poesia. Mas o livro não ia ser uma peça vendável, aí eu resolvi editar, que fica uma coisa mais acessível e demonstra do mesmo jeito aquele objetivo que eu tinha antes. Sem dúvida, o que sempre atraiu e atrai
tantos turistas para a região é a natureza exuberante e as riquíssimas opções gastronômicas, que vão da comida mineira artesanal à culinária mediterrânea. Os atrativos são muitos. Eles vão da anatomia das montanhas, das quedas d'água, do soprar da brisa e do cheirinho de verde até o simples encontro com os trieiros sujos de lama. Detalhes que tornam o passeio pelo local ainda mais especial e único. Pois bem, é isto aí. E quando você for a Macacos, não deixe de desfrutar das muitas atrações que Macacos tem para lhe oferecer. Sobretudo as atrações de hospedagem, que você vai ver também no roteiro de Minas de hoje. Já já estaremos de volta. Fundado em 1991, o Centro Educacional São Tomás de Aquino é referência por sua qualidade de ensino. Dotado de professores experientes e infraestrutura completa, o São Tomás de Aquino propicia uma formação integral que ajuda a desenvolver do pessoal ao coletivo, abrangendo todos os aspectos da pessoa humana. Trabalha a interdisciplinaridade e o lúdico para agregar valores que vão além do aprendizado convencional e proporcionam uma formação cidadã. Centro Educacional São Tomás de Aquino, uma escola que ensina e educa para a vida. Faça-nos uma visita. A Uniquali oferece a mais completa logística e mão de obra especializada para todo o Brasil. Atua em eventos promocionais, corporativos, sociais e particulares com segurança patrimonial, segurança para eventos, portaria, vigilância, brigadistas, manobristas, recepcionistas e carregadores. Solicite os serviços através do fone 3541-3926 ou 9655-3619. Uniquali, mais que segurança, é preciso ter confiança. Gisele Benícia Arquitetura e Urbanismo atende aos setores público e privado, trazendo soluções em projetos arquitetônicos, arquitetura de interior e externa para construção e reforma de casas, prédios, residências e complexos comerciais. Desenvolve também projetos de paisagismo, projetos urbanísticos de loteamento e praças. Providencia regularização de baixa e habite-se. Soluções práticas e inovadoras para realizar sonhos. Fone 3542-1312. Hoje o nosso roteiro de Minas está em Macacos, distrito de Nova Lima. E agora, uma sugestão de uma excelente hospedagem, muito aconchegante, em São Sebastião das Águas Claras. Você não pode deixar de conhecer a pousada Macaco Prosa. Veja só! A pousada em si, ela tem a minha cara, ou seja, eu procuro transmitir para os hóspedes um lugar que eles possam sentir à vontade, recarregando as baterias do estresse que eles costumam enfrentar na vida cotidiana. Todas as suítes têm varanda com rede e vista para uma mata preservada, uma vista panorâmica maravilhosa que conquista todos os hóspedes. Você vai encontrar Wi-Fi para continuar com a comodidade da tecnologia. Nós oferecemos para todos os hóspedes, em todas as suítes. Nós oferecemos piscina, que é para você ter os seus momentos aqui de relaxante, aqui nos dias mais quentes. Temos lareira elétrica para conforto nas noites mais frias, um toque romântico na pousada. E você tem as caminhadas aqui na estrada da pousada, que é uma atração à parte, que é a pousada mais nova em Macacos. Então eu posso oferecer todo o conforto de uma vida bucólica e, ao mesmo tempo, comodidade está perto do centro de Macacos. E por que a pousada Macaco Prosa? Porque ela oferece toda a comodidade e a tranquilidade, e aliada ao atendimento, que é, sem dúvida, dos melhores que você já entrou em contato. E todos os funcionários, toda a equipe está qualificada para proporcionar a você momentos assim, de relaxantes e, ao mesmo tempo, de tranquilidade. E aqui, como se pode ver para todos os lados, nós estamos cercados de uma mata preservada, estamos cercados de animais silvestres, um lugar que você não escuta nenhum som que não seja da natureza selvagem.
E para quem quer conhecer um pouco mais do nosso espaço, entre no nosso website ou na nossa página no Facebook. E para aqueles que querem fazer reserva, entre em contato com os telefones que estão abaixo no seu vídeo. E nós teremos o maior prazer de recebê-los aqui. Muito bacana, não é? Vocês tiveram a oportunidade de ver aí a pousada Macaco Prosa. Um abraço lá para o Matias e toda a sua equipe pelo excelente trabalho. E agora nós vamos apresentar um curioso lugar que é exemplo de sustentabilidade, por ter a sua construção baseada em bioarquitetura, que utiliza apenas materiais recicláveis e recursos naturais em sua estrutura. É o Instituto Kairós, que você vê conosco agora no Roteiro de Minas. O Instituto Kairós é uma ONG que foi fundada em 2002 e nós já estamos aqui atuando na comunidade de macacos desde então. Então já são 12 anos de atuação e o objetivo, né, do Instituto Kairós é promover o desenvolvimento local, né, da comunidade onde que a gente atua, no caso atualmente São Sebastião das Águas Claras. E para isso a gente atua em 4 áreas distintas, mas que trabalham sempre em interface, sempre com esse objetivo comum. Então a gente tem um trabalho na área socioambiental, um trabalho na área sociocultural, na área socioeconômica e na área socioeducativa. E na verdade, além de ter esse objetivo de promover o desenvolvimento local aqui nessa comunidade onde nós estamos, a gente também tem como missão construir uma tecnologia social que ela possa ser reaplicada em outras comunidades, em outros territórios, para que esse processo que a gente construiu aqui possa ser, se repetir, se multiplicar em outros locais também. E, além disso, atividades também lúdicas, que também têm como objetivo auxiliar no desenvolvimento cognitivo, como as aulas de literatura, produção de texto, oficinas de jogos matemáticos, para desenvolver o raciocínio matemático a partir também da ludicidade. E a gente também trabalha com as linguagens artísticas, né? Temos o objetivo facilitar o acesso das crianças e dos adolescentes às diversas formas de expressão, artísticas e culturais, inserir elas nesse universo cultural, como também de promover aqui dentro da comunidade um fortalecimento da cultura local, né, da identidade cultural, e propiciar, fornecer um caminho para que as crianças se apropriem dessa cultura e possam transformá-la também. Então é um trabalho bem integrado com a comunidade, a gente tem um trabalho intergeracional que a gente promove um encontro das crianças com os idosos da comunidade, que são os mestres, que conhecem a história, que conhecem os saberes, os valores dessa comunidade, para que isso possa ser incorporado no cotidiano, no dia a dia das crianças. Então tem esse trabalho cultural e artístico e temos também um trabalho de inclusão digital, com oficinas de expressão digital, né, que busca o uso do computador e da informática, da internet, de uma maneira construtiva dentro da vida da criança, né, busca ensiná-lo, construir um conhecimento e promover uma comunicação, uma inserção dela no mundo a partir dessas ferramentas. Então é um trabalho bem completo mesmo, tem as atividades físico-culturais, que é entre os esportes, dança, capoeira, o circo, e também uma educação voltada para uma consciência ambiental, né, que são as oficinas de práticas ambientais, onde as crianças têm um pouco de contato com a permacultura, com a agroecologia, com as técnicas alternativas de construção. Então é um trabalho bem completo, no sentido de que a gente possa mesmo ter educação integrada e integral. E esse ano a gente está ampliando o nosso atendimento, além de trabalhar aqui em Macacos, a gente vai atender, vai levar as oficinas de música, que foi a linguagem artística que mais se desenvolveu aqui, que a gente já criou uma metodologia, e a gente vai implantar oficinas de música no horário extracurricular em todas as outras escolas da rede municipal de Nova Lima. Então nós vamos atuar, além de atuar nessa escola, nós vamos levar esse trabalho musical para outras 16 escolas da rede. E entre as atividades praticadas, destaca-se a permacultura, através do ensino de processos da bioconstrução. Porque não se pode pensar o meio ambiente e só dar ênfase na construção com materiais que degradam o meio ambiente. Então aqui a gente tem construções com bambu, utilizando terra para confecção de tijolos, tetos vivos, né, que são os tetos verdes, ou telhados de grama, como todo mundo conhece, bambu para fazer forros, chapas de material ecológico ou com destinação ecológica, que são as caixas recicladas aí de Tetra Pak, para fazer fechamentos e vedações. Então, tudo isso foi levado em conta na hora de fazer a construção desse lugar bonito aí que vocês estão vendo.
Fique conosco. No próximo bloco do Roteiro de Minas, você vai ficar sabendo por que o distrito de São Sebastião de Águas Claras ganhou o apelido de Macacos. Já já estaremos de volta. O restaurante Trem de Minas, com administração familiar, é a sua opção no Prado. Com grande variedade da deliciosa comida mineira. No self-service, incluindo saladas, churrascos e sobremesas, preparadas especialmente para você. Possui amplo espaço para a realização de eventos, com serviço de personal. Aberto todos os dias da semana, inclusive domingos e feriados. Fácil localização, Avenida Francisco Sá, 675 Prado. Você não pode perder. O Trem de Minas espera por você. Não existe fórmula para a juventude eterna, mas uma boa alimentação, exercícios físicos e óleo Atalaia garantem uma aparência bem mais jovem. Ideal para homens e mulheres que querem restaurar a cor natural dos cabelos em apenas 15 dias. Óleo Atalaia. Fundado em 1991, o Centro Educacional São Tomás de Aquino é referência por sua qualidade de ensino. Dotado de professores experientes e infraestrutura completa, o São Tomás de Aquino propicia uma formação integral que ajuda a desenvolver do pessoal ao coletivo, abrangendo todos os aspectos da pessoa humana. Trabalha a interdisciplinaridade e o lúdico para agregar valores que vão além do aprendizado convencional e proporcionam uma formação cidadã. Centro Educacional São Tomás de Aquino, uma escola que ensina e educa para a vida. Faça-nos uma visita. E na sequência do Roteiro de Minas, já já vamos falar sobre este apelido de macacos que deram ao distrito de São Sebastião das Águas Claras. Agora nós queremos que você fique conhecendo um espaço onde é possível encontrar conforto, hospitalidade, lazer e uma vista panorâmica exclusiva. Então confira, é a Pousada Margaridas. A Margaridas Pousada é a escolha perfeita para quem busca momentos de sossego, prazer e tranquilidade bem perto de BH. Possui apartamentos equipados com atenção aos mínimos detalhes, a fim de proporcionar maior conforto e comodidade, como, por exemplo, cama queen com lençol 200 fios, frigobar e dois chuveiros em cada box para casais poderem desfrutar de deliciosos momentos de romance. Quarto adaptado para portadores de necessidades especiais. E no quesito diversão, a Margaridas conta ainda com sauna, piscina, sala de jogos e um cantinho do amor com diversas redes. Tudo isso cercado por um incrível mar de montanhas que propicia agradáveis temperaturas amenas. Além disso, oferece um saborosíssimo café da manhã e possui espaço com toda a infraestrutura para a realização de eventos sociais ou corporativos. Mas, como tudo que é bom é disputado, é melhor fazer logo sua reserva para garantir um final de semana inesquecível com o seu amor na Margaridas Pousada, que fica tão perto da capital, mas é tão diferente. Que beleza, não é verdade? E agora você vai ficar sabendo porque São Sebastião das Águas Claras ficou com o apelido de Macacos. São inúmeras as versões que explicam o porquê de se ter atribuído o codinome de Macacos ao município. Mas o escritor Braulio Vilela, em seu livro Nova Lima, Formação Histórica, conta que os bandeirantes portugueses chamavam de macaco qualquer foragido que usasse as trilhas de São Sebastião das Águas Claras para contrabandear ouro. Com isso, o lugar ficou conhecido como Região dos Macacos. E embora não tenha ligação direta com a fauna existente, basta um pouco de paciência e sensibilidade para que se possa notar a presença de alguns deles por aqui. Que beleza! É uma raridade, não é? Mas são muitas espécies como essa que você pode ver preservada em um local tão próximo à agitação, a poucos minutos da Savassi, a poucos minutos do centro da capital. Tão perto geograficamente e tão distante cronologicamente. Macacos é um lugar que parece simplesmente ter ficado parado no tempo para conservar doses exclusivas
de cada um dos ingredientes imprescindíveis à felicidade. É um vilarejo ou arraial, como alguns preferem chamar, agraciado com características inconfundíveis. Ele se difere de todos os bairros e distritos de Nova Lima, não só por preservar até os dias de hoje construções da época colonial, como a igrejinha de 1718, mas principalmente pelo clima de tranquilidade e paz que transmite aos visitantes e pelo estilo de vida que propicia a seus habitantes. O que mais me encantou nessa cidade é exatamente o estilo de vida. Já foi definido que macacos têm um estilo diferenciado, um grupo de pessoas diferenciadas, e o que mais me chama a atenção aqui é a ausência de ostentação. As pessoas gostam de ser livres, gostam de andar e circular, e quanto mais elas se identificam com os moradores, mais elas se sentem bem. Além de preservar a simplicidade e alguns costumes interioranos, como o rotineiro dedo de prosa e a boa hospitalidade, São Sebastião das Águas Claras também se destaca por seu potencial hídrico. A seguir, no próximo bloco do Roteiro de Minas, você vai ver mais ainda sobre isto, as belíssimas cachoeiras. Já já voltamos. Locar X, aluguel de carros. Primeira rede nacional de locadora de veículos com sede no Nordeste do Brasil. Uma frota de 1.500 veículos em 19 unidades e presentes em 8 estados. Aluguel diário de veículos para pessoas físicas ou jurídicas. Veículos para carga leve, seguradoras ou empresas de assistência. Venda de seminovos e franchise. Locar X, aluguel de carros. Liberdade para ir onde quiser. Atuando no mercado de nutrição animal desde 1986, a Flendes mantém o compromisso de produzir suplementos minerais com padrão de qualidade, ética e profissionalismo que atendam às exigências nutricionais, visando a melhoria contínua dos níveis da produção agropecuária. Nossa meta, sua produtividade. Flendes, compromisso com a qualidade. Você está conosco hoje no Roteiro de Minas, no distrito de São Sebastião das Águas Claras, em Nova Lima, denominado Macacos, não é? E agora você vai desvendar conosco, nestas trilhas, as belíssimas cachoeiras. Vamos lá! Além de uma imensa represa, tem cachoeira para todos os gostos. Cachoeira da Ponte, que possui poços d'água naturais, excelente opção para relaxar. A Cachoeira do Dantês, altamente explorada para a prática de rafting e esportes radicais. A Cachoeira Central, admirada por sua variedade de espécies da fauna e da flora. Enfim, são muitas opções. O vilarejo é tradição quando o assunto é esporte integrado à natureza, porque não são apenas as cascatas e poços naturais que atraem os turistas. O chão de terra batida e uma área de mais de 200 mil metros quadrados convidam à prática de esportes. Por isso, nos finais de semana é comum observar bicicletas, motos e off-roads explorando suas inúmeras trilhas. Quer seja à noite ou durante o dia, de sexta a domingo, a badalação é certa. E o famosíssimo Bar do Marcinho foi o pioneiro no ramo por aqui. Bar do Marcinho surgiu em 87, quando eu ainda cobrava piedade dos treeiros para poder passar aqui. E eles foram dando ideia para a gente poder montar um bar, pezinho, tomar uma cerveja, comer um tiragosto, e nós montamos. Agora tem hotel para moto, a galera que pratica treino, faz trilha, vem aqui. Larga a motocicleta aqui, no final de semana vem andar de moto e chega aí, a moto já tá limpa, toda lubrificada, no jeito para se praticar o treino. E a gente dá manutenção para eles. E agora já estamos aqui há 27 anos. Nunca imaginamos que ia virar isso não, mas graças a Deus deu tudo certo. Funciona no final de semana, né? Abre 8 horas da manhã, vai até por volta de 20 horas. E funciona de quarta a domingo também, para quem quiser almoçar também. Recebemos público de todas as idades, temos atrações aqui para todos os gostos. Estamos localizados aqui na rua Estrada de Acesso, número 10, São Sebastião das Águas Claras, Nova Lima, Minas Gerais. E vamos neste nosso passeio
as atrações ainda não acabaram e nem as curiosidades. Você sabia que uma das paradas obrigatórias para quem vai a Macacos é a fábrica de bala artesanal, que começou há 5 anos. Olha só, e já exporta para diversos países ao redor do mundo. Acompanhe tudo como começou e descubra qual é o segredo dessa delícia. Eu vim para cá, aí virei pirueiro, mexi com padaria, que não existia padaria, eu montei a primeira, fechou, aí depois fui vender doce na pracinha ali. Aí que surgiu um rapaz na minha vida que, isso foi Deus que colocou. Ele falou que sabia fazer uma bala, não sabia vender. Ele me ensinou, aí ficou comigo uns 4 meses, depois foi embora, e nisso já tá, a bala já tava pegando. O pessoal já procurando, já pessoas saindo de longe pra poder vir buscar a bala, eu tipo, a mão na massa e aprendendo a marra. Aqui eu tive uma surpresa muito agradável em 2012, o Olivier Anquier, aquele francês que trabalha na GNT, chegou uma bala de milho verde até ele. Ele veio aqui, fez uma matéria conosco, teve um divisor de água muito grande dessa época de quando ele veio. A bala hoje já rodou o Brasil e inclusive pra fora, eu já sei mais de 12 países que elas foram. Inclusive Turquia, Japão, Estados Unidos. Semana passada mesmo a senhora me ligou que ela, as pessoas na Califórnia adoraram a bala. Assim, é um reconhecimento, né? Mas só que eu não... Pé no chão. Eu não empolgo com isso, não. Eu cada vez mais eu procuro aperfeiçoar e dar de mil melhor. Hoje nós estamos com uma carteira de mais ou menos 17 sabores. Maracujá com chocolate, limão com outra coisa, café com doce de leite. Então você começa a ter variedades. Então Deus vai te dando a criatividade. Hoje eu tenho a Diet, que eu não tinha. E foi aperfeiçoando. Hoje o sucesso disso aí, primeiramente, é Deus pôs a mão. Mas a qualidade é você estar feliz no que está fazendo, fazer bem feito. Os produtos são todos naturais, não tem nada artificial, não usa essência. São os frutos mesmo, são as castanhas, nozes. E minha esposa que me ajuda, que é minha companheira. Então é isso aí que é o segredo, e estar feliz no que faz. Isso é fundamental. E vamos dar um passeio agora e você vai ver, lá do Mirante da Bela Vista, as lindas paisagens de Macacos. Antes de partir de São Sebastião das Águas Claras, é impossível resistir à tentação de seguir pela BR-040 e dobrar à esquerda sentido Nova Lima para conhecer a região da Bela Vista. Nome que, obviamente, como pode imaginar, foi atribuído por dar acesso à parte mais alta das montanhas, de onde é possível ter a mais deslumbrante visão panorâmica do Arraial. Lugar perfeito para se despedir desse lugar singular que chamamos carinhosamente de Macacos. Muito bem, minha gente, chegamos ao final do Roteiro de Minas deste sábado. Muito obrigado a vocês pela companhia, não é? Realmente um passeio maravilhoso. Macacos tem a oferecer diversas atrações, portanto, o seu fim de semana, o seu feriado, realmente é uma opção espetacular e colado com a capital, né, que é mais importante. Portanto, a todos vocês, o nosso muito obrigado. Mandar um abraço também aqui para o bairro Floresta, o Rafael, o Raimundo e o Jamiro, sempre ligados aí no programa Roteiro de Minas. Eles são lá do Banco Santander. Um grande abraço para vocês, a todos vocês por todo o estado de Minas Gerais, também o nosso muito obrigado. Queremos lembrar que você pode sempre acessar o site do programa Roteiro de Minas e ver as diversas cidades nestes longos anos do Roteiro de Minas. São 27 anos no ar, ininterruptos, através da Rede Bandeirantes de Televisão. Este programa e outros você acessa o nosso site www.roteirodeminastv.com.br. A todos o nosso muito obrigado, até sábado que vem, se Deus quiser.